Olá, eu sou o Vicente Pellegrini e te convido a olhar comigo essa maravilhosa casa em condomínio aqui no bairro Boa Vista. A localização dela é ótima e ela está perto da Unicinos, do Farroupilha e do Colégio Anchieta, além de um importante eixo comercial que é a Nilo Peçanha e também do Shopping Iguatemi. Veja que o living é super amplo e são 3 ambientes totalmente distintos. O astral da casa é ótimo e pega muito sol. Todas as peças são amplas, inclusive a cozinha da casa. Olha que escada super confortável. Aqui é o home office da casa, é um gabinete logo no hall de entrada. A suíte do casal é bem ampla, tem muito espaço, tem um belíssimo closet e um banheiro enorme. Preste atenção que além da suíte ter um pé direito mais alto, os 2 quartos solteiros também têm um pé direito alto. Olha que astral esse pátio. Eu sou o Vicente Pellegrini e eu só te mostro os melhores imóveis. Conta comigo na tua busca, meu telefone é 999011659.